Bilionário, versão brasileira, Herbert Richards. Meu nome é Escrivaldo Tinteiro. Fui por muitos anos secretário particular de um multimilionário anônimo. De vez em quando, ele chamava um de seus amigos para dar a ele $1 milhão. Sim, senhor multimilionário. Ligue-me para Olivia Palito, por favor. Aposto que pensaram que se tratava de J.D. Rockefeller. Alô, Olivia, eu decidi dar a você, minha filha, $1 milhão. Hã? Olivia, Olivia, cadê você, Olivia? Oh, obrigada, papai, $1 milhão. Eu sei como vou usar esse dinheiro, você... Um momento, Olivia, mas tem uma condição. Você vai ter de usar esse dinheiro numa boa causa. Ora, mas é claro, papai. Eu sei exatamente como vou usar esse dinheiro. Vou me tornar a mulher mais bonita do mundo para que você se resolva logo a casar comigo. Ah! Minha nossa! Papai, eu lhe pagarei na terça-feira se me emprestar hoje $1 milhão. Dudu, eis aqui a sua chance de fazer alguma coisa útil na vida. Mal posso esperar para ver o que Dudu vai fazer com aquele dinheiro. Olá, Gugu. Aqui é o seu amigão, tio Popeye. Gugu, acabo de mandar um cheque de $1 milhão para você. Isso mesmo. Acho que posso entrar nessa também. Como vai, papai? Eu acho que chegou a hora de ser uns bons amigos. Poxa, Brutus, você tocou o meu coração. Acho que eu também vou lhe dar $1 milhão. Poxa, obrigado, amigão. Poxa, como é bom ter o Brutus como amigo. Com esse espaço posso ver como os meus amigos estão gastando meu dinheiro. Salão de beleza da Olivia Palito. Eu vou dar uma espiadinha para ver o que está acontecendo. Será que o Dudu está gastando o dinheiro dele numa boa causa, hein? Boa não, papai. Ótima. Comprei a minha própria criação de hambúrgueres. Graças a você, vou ter sempre bastante carne fresca. Venha, vaquinha, minha amiguinha. Esses confiantes olhos castanhos. Eu não posso matar. É Gugu. Aceite uma amostra grátis de um de meus famosos doces sem barras, papai. Ah, muito obrigado, Gugu. Mas acontece que isso já está mordido. Certo. Eu peço pessoalmente cada pedaço de doce que sai da minha fábrica. Mas se você der uma mordida em cada pedaço, ninguém irá comprá-los. É, tem razão. Aí eu vou ter de comer todos eles. Bem, pelo menos ele está se divertindo com $1 milhão dele. Brutus! Olá, amigão. Tem novidades para você, cara. Usei o seu dinheiro para comprar todas as lavouras de espinafre do mundo inteiro. Lavouras de espinafre? Brutus, estou orgulhoso de você. Você foi o único que gastou o dinheiro sabiamente. Certo. Comprei todas as lavouras de espinafre e dei ordens para capinar tudo. Não existe mais espinafre em parte alguma. Mas ainda sobrou muito daquele dinheiro. Talvez você queira comer um pouquinho. Espinafre? Esse dinheiro foi impresso com tinta verde espinafre. Tome aqui uma de 100. Agora tem uma de 10. E aqui vai o seu troco, Brutus. Ô, papai! Olivia, é você? Tá parecendo um fantoche. Não fique triste, Olivia. Eu gosto de você feia mesmo. Papai, nós aprendemos a lição. E se você nos der mais $1 milhão, nós vamos saber gastá-lo sabiamente. Com toda
certeza. Eu estava guardando o último milhão para mim mesmo, mas quando vi que o dinheiro causou a vocês, decidi doar tudo para o bem-estar do marujo pobre, hein? Oh. Sou marinheiro, Popeye. Venha fazer parte de uma celebração única, cheia de magia e memórias únicas que você não pode perder. A celebração do aniversário de 50 anos do Walt Disney World, somente até 31 de março de 2023. Muito mais do que qualquer riqueza, conhecimento ninguém pode nos tirar. E é isso que nos dá certeza. É preciso educar, educar, educar também é nosso destino. E o SESI cumpre a sua vocação. Aqui tem qualidade de ensino, transformando pela educação. Oportunidade, nosso SESI tem tudo isso. Tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Acreditar nessa transformação, educar, esse é o melhor caminho. Formando sempre novos cidadãos. São mais de 180 mil brasileirinhos. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI. Esse é nosso compromisso. Tem futuro, tem. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Vídeos. Aqui o mundo assiste.